इसका सर। R$4 milhões o valor disso aí. Pensa no prejuízo se tombar. E é perigoso, né? Não, muito difícil. É? Muito difícil. Pra tombar é... Só ter cuidado ali. Naquela hora ali ele só vê o céu. Não vê mais nada. E essa prancha ainda é larga. Tem a... E é a mais estreita que é assim.